desafio a fazer? Obrigada. Você tá se sentindo aí como eu? Gigante? É porque tu tá queimando muita gordura. É verdade. Depois que tu sair daqui, tu vai sentar no sofá. Tu vai passar, ó, horas e horas e horas queimando muita gordura. Tá bom. Parabéns por tudo isso. Obrigada. Cansa, é difícil, mas ó, o resultado é esse. Alma lavada. O treino é muito mais um desafio mental do que físico. A dor do treino é muito mais tranquila de suportar do que o desafio mental, a dor mental de não fazer exercício e não ter os resultados que quer. Verdade. Então, ó, parabéns. Fechado esse treino. Deu? Então, esse foi o treino de dentro do programa. Curtiu?
Espero que você tenha gostado dessas partezinhas, tá bom? Ah, e se quiser fazer parte desse grupo de alunas que tem esses resultados incríveis, dessa comunidade linda, dessa segunda família, que além de cuidar do corpo e poder usar um biquíni sem ter medo de ir pra praia, ainda conquista um estilo de vida permanente, definitivo, mental, emocional, espiritual, tá bom? Vem fazer parte dessa galera. Clica aqui em algum lugar e vem ser minha aluna. Um beijo. Tenho certeza que foi uma das melhores coisas que eu vi na minha vida. Tá sendo uma bênção pra mim. Quando eu comecei a ver que mulheres reais poderiam, estavam tendo resultados reais, eu falei, então eu também posso. Fica orgulhosa de ti. Tu deu esse passo incrível. Tu merece muito mais ainda que isso. E tu tem que ficar orgulhosa de ti, de ter chegado até aqui. Treino feito e alma mais do que lavada.